E aí, Platina, achou que eu não ia falar nada, Platina? Ó, atropelei um Platina de bosta. Ele tinha dois lança-granada na mão. Dois lança. Não tinha arma nenhuma. Só os dois lança-granada. Eu acho que pra não perder uma bala, ele pegou os dois lança. Porque uma bala sempre fica no lança, né? Ei, Platina! Platina me ajudou, Platina. Obrigado, Platina. Dois lança-granada. Ei, Platina! Ei! Fedeu Platina queimado! Ei, Platina, guariteiro infeliz! Odeio guariteiro! Ai, Platina! Ai, Platina! Ai! Platina, seu infeliz! Você vai se arrepender, Platina! Eu juro que você vai se arrepender! Vou jogar outro gelinho pra garantir! Tô querendo quebrar o gelo? Ó, um já foi! Quebrar o vaso! Corre, Platina! Corre! Também tá em platina, velho. Nossa, nunca vi uma temporada tão difícil de sair de platina, velho. Meu Deus do céu. Tá muito difícil sair de platina, cara. Tem muito lança-granada. Muito, muito, muito mesmo. Cara, você cai em cima de uma P40, o cara tá do seu lado. Você cai em cima da P40, falei. Aí você já fala, ganhei. Já matei um. E o miserável do cara cai em cima do lança-granada no início do jogo, velho. Meu Deus, você já perde lá 50, 60 pontos. Isso em platina. Quem que perde 50 pontos em platina, cara? Não pode entender isso, cara. A galera não triplicou a quantidade de lança. Não, diminui, não, não aumentou, não. Triplicou. Essa temporada tá difícil, cara. Eu já saí do platina, eu tô em diamante 2. Eu já tinha pegado diamante 1, só que voltei pro platina 4 e depois voltei pro platina 3. E agora, nessa partida aqui, eu já recupero o platina 4. Mas eu já tô em diamante 2, tá? Essa é a partida antiga já. Agora eu vou começar a postar vídeo, galera, todo dia, tá bom? Todo dia de tardezinha. Vou postar vídeo. Eu vou pedir encarecidamente pra vocês. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. Pede pra se inscrever no canal, tá bom? Pra gente começar a crescer esse canal junto, beleza? Ó, jogou um gelinho aqui, mas vou ter que tirar. Fiquei com medo que ela também tivesse um lance. Cara, é o único jeito, não pode, velho. Tem muito lança-granada nessa partida. Muito, muito, muito. Na partida não, nessa temporada, né? A galera não aumentou, cara. Certeza que a galera não aumentou. Não pode, é demais. Olha o Platina. Falei, você vai se arrepender, Platina. Eu te avisei, Platina! Seu bosta! Tem um Platina que tá vindo rushar aqui. Tem um platina vindo rushar aqui, hein? Eu preciso de um colete. Olha o platina. Olha lá o platina. Ei, platina. A save tá doendo aí, platina. Olha a bomba. Meu Deus, errei. Não posso. Sei. Ah, roubou minha kill, seu infeliz. Vai se arrepender. Prometo, você vai pagar o preço, seu misento. Era minha kill, velho. Era minha. Aqui eu tô quase safe. Tem seis vivos. Olha o tamanhozinho da safe. Tem seis vivos. Ai, platina! Não vou nem usar gelo. Ó, platina lá embaixo. Ó. Platina! Platina, velho. Tá blindado, rapaz. Morre, platina! Meu Deus do céu, que platina é difícil de morrer, hein? Esse daí tá com o pai de santo. Só pode. Só tem eu e mais um. Ó, morreu seis e cinco ali em seguida, um atrás do outro. Quatro, né? Morreu. Ó, lá já viu o platina. Lá vem o platina. Ei, platina, você tá na merda já, hein, platina? Ei, platina, velho, tá na merda. Não vai dar nem tempo de usar kit médico. Vou meter o lança nele logo. Vou nem ficar perdendo tempo. Platina, olha a bomba, platina. Ó, platina queimada. Cheiro de platina queimado, cruz credo. Cadê meus pontinhos? Passei? Passei. Platina 4. Na próxima já vou postar em diamante 2, beleza, galera? Rumo ao mestre, hein? Valeu, tchau, obrigado. Fui.